Olá, galera! Seja bem-vindo ao canal Wallpapers TV Oficial. No vídeo de hoje respondo, será que o Motorola Razr 40 tem suporte para a tecnologia do leitor de impressão digital? E a resposta é, sim. O Motorola Razr 40 tem suporte para a tecnologia do leitor de impressão digital, assim este aparelho tem uma maior segurança, felizmente. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy A02, Xiaomi Poco F3, Moto G60, LG K22 e muito mais. Deixe o seu like aí por favor, e inscreva-se no canal, e até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.